canal, galera. Eu me chamo Rian, mas todo mundo conhece por Rian. E é isso aí, galera. Tamo junto aí. E no vídeo de hoje, galera, eu vou estar mostrando pra vocês aí, né, como foi que ficou a L200, né. Terminei o projeto aí, tá concluído, né, 100%. E vou estar mostrando pra vocês aí também o equipamento da Fiat Toro, né. Já comecei a mexer no som dela aí. E vou estar mostrando qual vai ser que eu vou estar usando, né, plaquinha, alto-falante. Tá mostrando isso pra vocês aí. E também, né, tá dando aquela tocada de qualidade na L200, né, mostrando o som pra vocês aí o resultado. E ficou bom, né? Duas baterias. Tá mais ou menos ainda assim, tem que mudar a bateria ainda, mas ficou ok. Só não tá durando muito tempo tocando assim sem estar no carregador. Então é isso aí, galera. Se você não for inscrito, se inscreve no canal aí, já deixa o seu like aí, né? Já compartilha o vídeo pra geral, galera. E acompanha esse vídeo são brabo de hoje. Tamo junto. Opa, galera, já tô de volta aqui na mesa dos brabos aí, como você já conhece aí, né? Já tá a mais braba aí do canal, né? 200 Triton, né? Top de linha. Vou começar falando aqui pelos equipamentos da Fiat Toro, né? E tá aqui os equipamentos dela que eu vou estar usando. Alto-falante, galera, vai ser esses aqui, né? Do mesmo tamanho dos da Hilux, né? Só que a potência é diferente, né? Esses aqui tocam mais, são mais altos. E gostei muito deles, são diferentes, né? A plaquinha, galera, também é muito boa, né? Essa caixinha aqui eu não sei bem especificamente, né? Tipo, qual é a marca dela, assim. O nome dela, não sei. Mas ela parece com a JBL, mas não é, né? E a bateria, galera, essa daqui, né? Talvez eu vou estar colocando mais outra para tocar melhor ainda, né? Que só uma, né? É bom, mas melhor ter duas logo para ficar garantido, tocar por muitas horas, né? Na Hilux é só duas baterias e toca bom. Muito bom mesmo, né? É porque é 5 alto-falantes. E essa caixinha que eu gostei dela, né? Testei ela já uns dias antes aí. Uns 2 dias eu já usei ela, né? A altura é boa, vai ficar melhor ainda na Fiat Toro, né? E eu já comecei, né? A desenhar o som como eu vou fazer. Logo logo eu vou mostrando aqui pro canal, né? Já vou começar a gravar o vídeo montando o som, né? Passo a passo, como eu sempre faço. E tá aqui, né, galera? A L200, a braba, galera. O tamanho dela é pequenininha, mas ela é muito top. Ela é linda demais. Comenta aí, galera, o que vocês acharam aí do projeto aí, do resultado. Coloquei, né, os módulos que nem eu fiz na Hilux, só que esses aqui são da Estet. Câmera aproximar aí, ó. São muito top, né? Top demais eles. Esse detalhe aqui, galera, já foi o que fiz, né? Friso, esse detalhe preto assim, que já foi feito depois que eu comprei ela, não tinha. E aqui é o som, galera. Ficou top demais. Também já coloquei, né, o super tweetzinho para dar mais um acabamento no som. Falta só colocar um nome aqui, né? E o LEDzinho, galera, para dar também um destaque. Coloquei, né? Aqui embaixo é a chave, ó. Ficou bem forte esse, galera. Ficou muito da hora, né? Esse LEDzinho aí, ó. Muito top. Falta colocar só os dos médios aí, né? Vai ficar mais top ainda. Mas ficou muito da hora, galera. Olha o resultado. Ficou muito top essa mini L200. Muito top mesmo, galera. Vai ficar mais top ainda, né? A Fiat Toro quando terminar. Tô muito ansioso para terminar logo o som dela, né? Apesar que eu nem comecei a mexer no som. Mas tô ansioso. Mas tá aí, galera. Agora eu vou colocar ela para tocar aqui, galera. Já volto aí. Vou só conectar o Bluetooth aí. Então é isso aí. Tamo junto. 4, 3, 2, 1. Esqueça tudo que você já ouviu em questão de som automotivo. Agora, começa o CD que vai deixar a concorrência louca. Alto-falantes Eros. Aqui, a concorrência toma taca atrás de taca. Os covardes nunca tentaram. Os fracos ficam pelo caminho. Aqui, só os brutos sobrevivem. Isso é alto-falantes Eros, seus merdas. Segura esse sapeco. O terror da concorrência. Solta o coice. Emoção em altos
decibéis. Este CD foi feito só pra você que fica aí com esse sonzinho podre, falando bosta. Mas não passa de um pobre coitado, um pobre invejoso. É concorrência, o negócio agora. Então é isso aí, galera, esse foi o vídeo de hoje aí, né, um videozinho curto e só mostrando o resultado aí, né, do projeto da minha L200 aí. E também mostrando aí, né, os equipamentos aí, top de linha, né, só projeto top insano que tá vindo pro canal aí, né, agora. E comenta aí, galera, o que vocês acharam do projeto da minha L200 aí, né, ficou top demais aí, resultado, ó, o som também ficou muito bom, a qualidade, né, galera, ficou top demais. E também, galera, talvez aí, logo mais eu vou estar botando ela à venda, né, a L200 aí vai ser vendida talvez, né. Vai ficar pouco tempo no canal, né? Mas ainda vai ter uns vídeos com ela aí top ainda, né? Rastazinho de lei, né? E depois termina o projeto, tem que testar, né? Com o outro. Mas eu vou estar testando aí, galera. Então é isso aí, tamo junto aí, né? Tá, curtiu o vídeo aí, se não for se inscreve no canal, né, galera? Já compartilha o vídeo pra geral, galera. E se inscreve no canal aí, galera, que eu tô vendo aí que tem muita gente que não é inscrito, né? Só assiste os vídeos, mas não é inscrito. Se inscreve aí, galera. Bora ajudar nós aí. Então é isso aí, tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui.